Começa a modalidade boxe para você que está acompanhando aqui a nossa transmissão no STR. Fight diretamente da região da Pampulha, cidade de Belo Horizonte, Minas Gerais. Estamos acompanhando aí a luta entre a Luana Oliveira e a Adele Oliveira. A Luana com os detalhes azuis nas luvas e também com seu uniforme azul. E a Adele está com seu uniforme preto ali com alguns detalhes em colorido. Muito boa a movimentação das duas atletas. Velocidade, força e agilidade. Nossa, tentou um cruzadaço agora a Luana. Fechadinha ali a Adele. Golpe na região dela de cintura. Boa combinação agora da Luana. Opa, tentou colocar uma pressão ali. A Adele acabou recebendo um contragolpe da Luana. Mais um. A Luana vai imprimindo um ritmo forte na luta. Vai imprimindo o seu jogo. Tentou agora um diretaço de direita. Entrou, cruzado de direita, de esquerda. Mão forte tem a Luana, hein? Que mão forte, minha nossa! Mão forte e ágil. Tentou agora entrar com a esquerda. Região da linha, cintura, entrou com uma direita poderosa. A Luana tá vindo pro tudo ou nada. Quer levar a vitória no primeiro round, acabou recebendo agora um cruzado de direita de contragolpe. É, meu amigo, a Adele não quer deixar prato também não. As duas no centro do ringue de novo. Boa combinação da Luana. Luana está sabendo fazer uma boa combinação ali na região da linha de cintura, depois subindo com cruzados para pegar o rosto e tentar um ponto de nocaute. Tentando fazer marcação com o jab ali, a Adele. Acaba recebendo um jab de encontro. Tenta a região da linha de cintura mais uma vez a Luana. Minha nossa, entrou a mão da Luana de novo. A Luana morde o protetor bucal e vem com tudo. Uau, que luta, senhoras e senhores. Versus Adele. Tenta entrar agora com direto de direita a Luana. Passou um cruzado agora da Adele. Entrou agora a esquerda. Agora entrou a esquerda da Adele. Tentou aplicar a esquerda de novo. Vem com contragolpe agora a Luana, mas acabou passando no vazio. Movimenta, tenta tirar a concentração. Balança de um lado para o outro a Luana. Recebendo um cruzado que passou no barinho. Nossa, pegou o cruzado da Luana e encheu no rosto dele. Não, as duas agora pro centro do ringue. Boa movimentação de um lado pro outro. Vem aproximando agora a Luana. Tenta fechar o cerco ali pra Adele. A Adele acabou perdendo um pouco a coordenação da movimentação ali, ó. Achou muito bem achado a distância, Luana. Ameaça, caminha para frente, tenta o jab, passa no vazio. Tentou cruzar agora a Adele também, passou no vazio. Se movimenta bem também a Adele, de um lado pro outro. Tenta sair do raio de ação ali da Luana.
Luana respira, movimenta, acha um espaço. Vem da direita para a esquerda, balançando de um lado para o outro. Acabou conseguindo aplicar um bom direto agora, não pegou com tanta contundência, mas numa combinação direta entrou. Entrou a mão esquerda de novo. Estamos chegando no finalzinho do segundo round. Previsão são 3 rounds de 2 minutos. Ótimo cruzado de esquerda e de direita. Bom para Luana. Está o árbitro ali pronto para poder interromper a luta. E interrompe o segundo round. Daqui a pouquinho tem o round final. Luana Oliveira versus Adele Oliveira. STR Fight. Diretamente da Pampulha em Belo Horizonte. Vamos para o terceiro e decisivo round desse combate. Muito interessante e alucinante que nós estamos vendo aí entre Adele e Luana. A Luana está com o uniforme todo de azul. E a Adele com seu uniforme escuro com algumas cores misturadas ali no cinturão do seu calção e nas laterais. Tentou se aproximar com... ameaçou, né? Com um cruzadinho de esquerda ali, a Adele. Quem acabou acertando o cruzado foi a Luana. Trocação franca entre as duas ali no centro do ringue. Entrou uma mão ali da Adele. Terceiro e decisivo round. Mais 2 rounds, vamos definir ali quem vai vencer esse combate. Boxe amador. Faltando 1 minuto e 15 segundos. Mão esquerda, mão direita. Mais uma vez, tenta com uma... olha, entrou a mão bonita da Adele. Parece que ganhou confiança. Tenta vir para cima. A Luana para na frente dela. De um lado para o outro. Tentou ali a mão cruzada. Se aproxima dele. Mais uma vez. Minha nossa, agora virou chumbo. Chumbo trocado entre as duas. Pula de um lado para o outro ali a Luana. Sai do raio de ação ali da Adele, que acaba acertando um soco na cabeça da Luana. Movimentação das duas ali no centro do ringue. Mão esquerda tocando o rosto ali da Adele. Luana vai de um lado para o outro, não está arriscando muito. Faltando aí 10 segundos para acabar esse round. As duas acabam entrando numa trocação franca, consegue manter o ímpeto ali da sua adversária com um jab de encontro. A Luana bem no rosto da Adele. Estamos chegando no final, a Luana comemora! E dá tempo ainda de aplicar mais um cruzado dentro da guarda da Adele. Mas é fim de round, é fim de luta. A Luana sai comemorando, daqui a pouquinho nós teremos o resultado oficial da vencedora deste combate. Pontuaram